Esmeraldas, aonde inclusive está a repórter Danusa Azevedo. Então, agora às 11h58, nós estamos encerrando essa parte da transmissão da nova TBC, que começou lá às 9h20 da manhã, e fomos até agora com tudo o que aconteceu acerca da posse do novo governador. O JBC Primeira Edição vem e, na sequência, nós voltamos para trazer a solenidade de transferência dos cargos. Daqui a pouco nós voltamos. Um abraço. Aqui na nova TBC, a sua participação é o mais importante. Por isso, mande pra gente uma mensagem pelo WhatsApp. O número é 99631-1006. E bora correr que tem notícia pra colocar no ar. Olá, boa tarde. Meio-dia, o JBC já está no ar e nós estávamos transmitindo ao vivo agora a transferência de cargo de governo de Marconi Perillo para José Eliton. E nós vamos continuar agora falando com a repórter Rafaela Bernardes, que acompanhou tudo de perto e está lá na Assembleia Legislativa e tem mais informações para a gente. Boa tarde para você, Rafaela. E a gente encerra essa edição com imagens ao vivo do discurso do ex-presidente Lula em frente ao Sindicato dos Metalúrgicos em São Bernardo do Campo, em São Paulo. Os advogados do ex-presidente fizeram um acordo com a Polícia Federal e Lula deve se entregar depois desse discurso. Uma ótima tarde, excelente fim de semana para você e até segunda.